E aí, pessoal? O aparelho que eu tô habituado a fazer vídeo para vocês deu um problema na campainha, então vou fazer o vídeo com esse aqui mesmo, tá? Não repara não. Um abraço. Aqui o Rafael mandou para você um requerimento do serviço de rádio cidadão. Quando você comprar um rádio e você quiser ficar dentro da legalidade, é só pedir pro Rafael que ele vai enviar para você um formulário para que você possa preencher e tirar a sua licença, tá ok? E o rádio é do colega Rogério Celestino Rosa. Tá aqui sua nota fiscal. Colega lá de Jacareí, São Paulo. Nota fiscal direitinho, tá ok? Vamos abrir aqui o equipamento. A caixa primeiro, né? Manual. Os acessórios aqui. Tudo direitinho, tá vendo? Isso aqui eu não mexo. Um momentinho. Tá aqui o equipamento. Eu vou ligar pra testar. Um momentinho. Vamos lá. Tudo ligado, bloqueado, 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 bloqueado. Então ficou só com a banda A e banda B. A banda A e banda B, banda A representa no Voyager a banda D. E a banda B representa a banda E, tá ok? Vamos trabalhar no equipamento aqui, daqui a pouco a gente volta. Se bem que podia fazer um teste de potência aqui no rádio, né? Vamos pegar aqui. Vou usar esse aqui da cobra, tá? Porque o dele tá na caixinha. Potência. Vamos ver aqui no modo USB. Vamos lá então. Alô, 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 testando. Alô, alô, testando. Não é possível. Alô, alô. Alô. Ah, tá muito preso. Alô, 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 alô. PEP quase 9 watts. Alô, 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 alô. Tá bem presinho. Vamos ver aqui a amplitude modulada. Amplitude modulada continua com a potência aberta, ok? No pico 13 watts. Vamos ver aqui na leitura normal. 12,64 watts. É. Totalmente desproporcional. Vamos ver como é que vai ficar. Daqui a pouco a gente volta. Gosto aqui da Pirelli, ó. Consegui a bateria nova. Comprei no Mercado Livre. Agora tem um distribuidor lá. Legal isso, né? Rádio original ainda. Tudo aberto, tudo bonitinho. Vamos fazer aqui a verificação. Alô, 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 alô. Deixa eu desligar essa luzinha, peraí. Alô, existe uma distorção. Alô, não tá perfeita. Vamos ver aqui em SSB. Alô, o SSB tá quase perfeito. Alô, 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 alô. O núcleo tá bem preso. E a crista bem solta, um pouquinho de distorção. Alô, oi, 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 oi. Daqui a pouco vocês vão ver como é que vai ficar. Me aguardem. O wattímetro digital ele não pega esse aqui, potência abaixo de 2 watts. Então vou colocar potência aqui com 25%. É, 25%. Vamos ver. Alô, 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 olá. Alô, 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 olá, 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 alô, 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 olá, beleza? Vou colocar agora com 50%, peraí. 50%, metade, tá ok? Então, potência 50%, tá vendo ali, né? 50%, vamos lá, 50%, alô. Alô, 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 olá, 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 olá. Beleza, 48 watts.
Então tá, vou colocar aqui 75%, peraí. Vamos lá, 75%. Pronto. Vamos ver agora. Alô, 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 testando, testando. Olá. Alô, ficou igualzinho o seu, Nelson. Alô, alô, alô. Alô. Alô, agora eu vou escancarar. Potência aberta. Aqui, ó. Potência totalmente aberta. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Olá. É a potência final do rádio. Alô, alô. Será 75 watts. Alô. Alô, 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 alô. Alô, alô, testando. Alô, alô, alô. Beleza. Consumo da fonte. 13 amperes. Vamos ver aqui a potência do rádio aberta. 20.2 watts. Alô, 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 perfeitinho. Vamos fechar a potência aqui. Meio dia. 25%. Fechado, 2.2 watts. Alô, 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 alô. Vamos abrir aqui. 40%, alô, alô. 70%, alô, alô, alô. Tudo aberto, alô, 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 alô. Totalmente diferente, tá vendo? Alô, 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 alô. Portadora. E o que você tem de áudio? Alô, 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 alô. Tá vendo, Nelson? Você perguntou aí de São Paulo. Alô, alô, testando. Por que que fica tão forte? Vou te mostrar essa leitura aqui no LPC. Peraí. Agora você entendeu, né? Portadora. Ela te mostra uma potência ali de 20 watts. E o que ela excede é justamente o que você vai ver agora. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. Viu como é que bate certinho com o outro? Alô, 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 alô. Alô, alô, alô. Alô, alô, alô. 1, 2, 3, 4. Olha lá. 59 watts. 61 watts de áudio, cara. É coisa pra cacete. Alô, alô, testando, alô, alô, testando. Bem, vamos programar o rádio aqui, peraí. Vamos. Eu acho que tá na outra versão, peraí. Vamos lá. Ler do rádio, lendo. Beleza. Vamos buscar lá, abrir, now. Não abre esse bagulho não. É isso mesmo. Escrever no rádio, pronto. Ok, desliga o rádio, desconecta o cabo. Pera aí. Aí vai ficar desse jeito aqui, quer ver? Banda A. Você tem de. Ah, é. Você tem na banda A. Do 1 ao 60. Tá vendo? Do 1 ao 60. E na banda D do 41 ao 80. Tá bom? E o resto você tem. Do 1. Aqui, banda C. Do 1 ao 40. Banda D do 41 ao 80. Na E você tem do 1 ao 40 e na F do 41 ao 80, beleza? E meu outro rádio ali, só pra você ter uma ideia. Alô, alô, oi, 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 oi. Olá, oi, oi, olá, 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 olá. Alô, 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 alô. Radinho ficou porreta. Alô, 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 alô. 1, 2, 3, 4. Beleza. É isso aí, meu amigo. Seu rádio tá pronto? Espero que você faça muitos contatos, muitos amigos, muitos DX. Que esse rádio te traga muitas alegrias, tá ok? Se você gosta dos nossos vídeos, acompanha o nosso trabalho e curte, conte com seu like aqui no YouTube. Compartilhe nas redes sociais. Fiquem todos com Deus.